Fala pessoal, trazendo mais um review e unboxing ao mesmo tempo, dessa vez do Redragon Kala. É um teclado mecânico muito bacana com switch Brown e vamos dar uma olhadinha nele como que é. Vou abrir a caixa aqui agora. Então, esse aqui é a caixa do teclado. Ele vem sempre, né, com os auxiliares para tirar a keycap. Vem aqui também com alguns switches extras. Deixa eu dar uma olhadinha que eu estava bem curioso para ver sobre isso aqui. Olha só, bem embalado. E aqui são os switches. Esse é o switch Brown. É um switch bem interessante, né? Não é aquele switch blue dos teclados mecânicos padrão que faz muito barulho. Deixa eu ver se aqui sai algum som. O switch assim não sai tanto som, né? Mas bem bacana que vem bem embaladinho aqui. Legal? Continuando aqui, vem então o teclado, né? O teclado vem dentro dessa embalagem. É um teclado bem pesadinho comparado ao outro Redragon que eu tenho aqui. Vamos tirar ele aqui. Deixa eu tirar a caixa. Vamos tirar aqui desse plástico que vem em volta. Legal. E esse aqui é o nosso teclado da Redragon. Olha só, um teclado bem bonito. Ele é bem minimalista, digamos assim, né? Ele não tem aquelas bordas aqui, enfim. Ele só tem esse leve apoio, né? Pro pulso aqui, certo? Aqui é o cabo padrão da Redragon, tá? O cabo padrão dos teclados. Meu outro teclado também tem o mesmo cabo. É um cabo assim, cara, bem bacana, tá? Ele é um cabo bem resistente. É aquilo que, se tu tem muitos periféricos, né? Então fica aquele bololô, digamos assim, de cabos. Esses da Redragon ajuda a um não ficar inosando no outro, digamos assim, né? Aqui é padrão, é uma entrada bem resistente, tá? E esse aqui é o teclado então. Cara, dando uma olhadinha assim, é um teclado muito bacana, bem pesado, tá? Então ele não vai ficar, digamos, andando fácil na mesa, além de... Deixa eu virar aqui o teclado para a gente dar uma olhadinha. O teclado ele tem o quê? Ele tem essas borrachinhas aqui, que então ajuda, né, o teclado não ficar deslizando, além de ter esses pezinhos ajustáveis, né? É um pezinho bem simples, só de um nível, mas já ajuda bastante se tu gosta de deixar levemente, né, para frente. Eu já sou uma pessoa que prefiro sempre deixar aqui o mouse, o teclado levemente alto, né? Então assim, olhando, eu vou tirar aqui para mostrar um pouquinho da parte interna, né, do teclado. Olha só, então essas aqui são as keycaps padrão Redragon, tá? É uma keycap bacana e é bom, né, que esses teclados da Redragon é tudo removível. Então, se eu quero trocar o switch, eu posso remover. Se eu quero trocar a keycap, eu posso remover, tá? Então assim, mostrando um pouquinho melhor agora, eu quero mostrar o som, né? Eu quero fazer comparações. Eu tenho o meu outro teclado, que é o Switch Rosé, né? Que ele faz um som, esse aqui é o Switch Brown, então ele faz outro som. Deixa eu tentar aproximar aqui o microfone para mostrar para vocês a questão do som, tá? Não sei se vai pegar certo, mas eu estou trazendo aqui. Olha só, esse aqui é o Switch Brown, então. Se deu para perceber, mas é um som muito, como que eu posso dizer, um pouco abafado, né? É um som bem interessante. É um teclado assim, para a galera que joga FPS, que joga MOBA, acredito que serve das duas formas, tá? Som muito agradável. Eu quero então, só antes de conectar e ligar para mostrar, eu quero fazer a comparação dos dois sons, né? Dá para dizer até 3 sons. Deixa eu botar aqui para frente. Trazendo, esse aqui é o meu teclado atual da Redragon. É um teclado que, basicamente assim, padrão Redragon, só que eu customizei, né? Troquei switch, troquei keycap, mas eu quero fazer essas comparações de som, então, dos switches, né? Eu vou tirar aqui essa keycap,
que eu tenho o Switch Blue, que é o padrão, né, dos teclados mecânicos. E eu tenho aqui também, deixa eu pegar uma tecla, só deixa eu pegar aqui o extrator de keycap para me ajudar. Eu tenho aqui também o Switch Rosé. Vai ser bem legal fazer essa comparação de som. Deixa eu vir aqui, vou tirar aqui para fazer a comparação. Olha só então, nós temos aqui Switch Blue, Switch Brown e também o Switch Rosé. Eu vou mostrar o som de cada um então, vamos dar uma olhadinha. Esse aqui então é o som do Switch Rosé, o que eu modifiquei e adicionei. Aqui, agora é o som do Switch Blue. E esse aqui é o som do Switch Brown. Agora eu vou mostrar todos de uma vez. Então aqui fica essa comparação, né, para entender qual som é mais agradável para você. Eu particularmente dos três gosto bastante do Rosé, né, que foi o que agradou até o meu principal, e esse Brown também é bem agradável, né? Já que é um teclado que eu utilizo tanto para game e para trabalho, então ter esse Switch Blue, que é o padrão, ele faz muito barulho e acaba se tornando um pouco chato. Tá? Eu vou ligar agora o teclado para mostrar para vocês como que fica a questão do RGB. Show! Esse aqui é o teclado então, conectei. A primeira vez que conecta é padrão meio da Redragon, sempre vem a cor verde, não sei qual motivo, né? Tanto o mouse e o teclado também. Mas olha só, padrão da Redragon é só apertar FN e alguma dessas teclas auxiliares aqui, né? E ele coloca o padrão de troca de cor, seja o Rainbow, enfim, né? Cor única ele faz. Então assim, ele tem diversos formatos, né? Para, digamos, a personalização do teclado, que nem esse RGB, formato Rainbow. Tem a outra questão que a gente pode passar aqui, que ele fica trocando cor por cor. Tem essa outra questão, né, que fica como se fosse ondas de cor, é muito bacana. Deixa eu ver aqui. Outro formato, que é quando tu clica, né, então da tecla clicável, ele faz esse jogo de cores. E tem outras personalizações, né, deixar toda essa questão colorida, enfim. Então assim, cara, bastante personalização. Tem a questão também do software da Redragon, que tem algumas coisas personalizáveis, né, seja se você quer instalar macro, enfim. É bem acessível e bem simples, né? A Redragon ali, por mais que não é um software, digamos, bonito da parte visual, mas é bem simples e tem boas funções ali dentro, tá? Então assim, esse aqui é o teclado da Redragon, muito bacana, gostei bastante, principalmente do switch dele, que era um switch que eu não tinha ainda. E vou utilizar ali nas próximas semanas para algumas gameplays, que vai ser bem bacana, beleza? HDSD? Não, é o Q? WQE. Entendi. É tudo comando, caixa de supermercado, né? Passando os produtos, né? Tô jogando Rainbow Six, né? QE. Recarregou. Tá, beleza. Começou a correr. Apertou Shift, Fzinho, facada. Deu um V, agachou. Controlando o spray, já. Pulei.